sua mensagem, por favor, repita. Romeu, Juliette, Oscar, Foxtrot, confirma se está na posição, pinga. Recife, Papa Romeu, Juliette, Oscar, Foxtrot, entendeu? Um litro de pinga? Confirma o que você está falando aí, Centro Recife. Papa Romeu, Juliette, Oscar, Foxtrot, confirme se passou a posição, pinga. Eu vou em frente, cara.